Olá, boa tarde para você. Estamos ao vivo para a transmissão da sessão ordinária desta terça-feira. Hoje está na pauta de votação a proposta que possibilita a isenção de tarifas de água e esgoto para imóveis danificados por enchentes. Porém, esse e demais seis a sete projetos que estão na ordem do dia e tramitam em regime de urgência só podem ser votados se antes o plenário apreciar um veto do governo, que é o primeiro item da pauta. Acompanhe os trabalhos com a gente. Há quórum para a abertura da sessão, de acordo com o painel eletrônico, aonde, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a mesma e convido o delegado Danilo Baense a proferir a leitura de um versículo da Bíblia. Sendo assim, eu solicito a todos se coloquem em posição de respeito, por gentileza. Apocalipse 2, 29. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito tem a dizer às igrejas. Muito obrigado. Nesse momento eu dispenso a leitura da ata da sessão anterior, antes, porém, declaro a mesma aprovada conforme disponibilizada no site da Assembleia. Consulto aos colegas deputados, queiram fazer registro de um minuto de silêncio. Deputado doutor Hércules. Presidente, eu requeiro um minuto de silêncio pelo falecimento de uma pessoa muito amiga, Lindaura Portela Barbosa, mas sempre conhecida como Dalva, lá do Hospital Pedro Fontes, onde eu cheguei a morar, foi minha vizinha lá também. E dona Dalva tem os filhos que deixam muita saudade, o Daniel e o Robin. Ela está sendo sepultada agora, daqui a meia hora. Infelizmente, eu não vou poder comparecer por causa da nossa sessão. Mas eu requeiro um minuto de silêncio e com muita saudade de dona Dalva. Mais algum colega deputado gostaria de fazer registro de um minuto de silêncio? Não tendo, graças a Deus. Então, por solicitação do deputado doutor Hércules, façamos então um minuto de silêncio. Todos de pé, por gentileza. Contando os minutos aí, Marcos. Fechou? Muito obrigado. Passamos então à primeira fase do expediente. Ok. Do item 1 ao item 4, trata-se de justificativa de ausência de diversos deputados, que eu despacho único para todos os itens. É justificada as ausências à secretaria. Número 5, mensagem 53 do 22 do governador do Estado, de veto total ao projeto de lei, deputado Fabrício Gandini, ciente à Comissão de Justiça. O item 6. O deputado Luciano Machado pediu a retirada porque está reapresentando uma nova matéria. É isso, deputado Luciano? Isso mesmo. Deferido. É que amanhã vai entrar com um novo número. Ok, deferido. Tá, então, suprimindo. Arquivá-lo também, tá, presidente? Arquivar a matéria de número. Projeto de lei de número 507. Sétimo item da pauta, projeto de lei 508/2022, deputado Rafael Favato. Após o cumprimento do artigo 120 do regimento interno, as comissões. Justiça, Agricultura, Cooperativismo e Finanças. 8. Projeto de Lei 509/2022, deputado doutor Hércules. Após o cumprimento do artigo 120 do Regimento Interno, as comissões Justiça, Cidadania, Saúde e de Finanças. Segunda fase do expediente, nesse caso sujeito à deliberação. Já temos quórum suficiente aqui no plenário. Do item 9 ao 14º item, trata de requerimento de urgência de projeto de concessão de título de cidadania. Em discussão. Não vem quem quer discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado. Do item 15 ao 16, indicações do deputado Alexandre Chambinho. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado.
Vou pedir aqui aos colegas deputados que nós possamos fazer a inversão da pauta, mantendo a fase das comunicações. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, demais se manifestem. Se quiserem também. Não quiserem também, fiquem como estão. Aprovado. Então passamos imediatamente à fase da ordem do dia. Discussão única dos termos do artigo 66, parágrafo 6º da Constituição Estadual, de veto total ao projeto de lei 474. Consulto ao deputado relator se está apto. Não estando apto para relatar, em face do resultado, ficam sobrestadas as matérias para se tratar de veto. Isso amparado no artigo 66, parágrafo 6º da Constituição Estadual. Passamos, então, à fase das comunicações. Com a palavra, que por acaso no dia de hoje, isso acontece uma vez na vida ou está na morte, o primeiro orador inscrito é deputado Hércules, com a permissão do delegado Danilo Baense, Freitas, Sérgio Majeski e Bruno Lamas, que generosamente cederam o seu espaço, chegaram aqui um pouco atrasado para que o doutor Hércules pudesse registrar a presença dele. Não, chegaram atrasado. Ele chegou aqui às 7h59, vocês chegaram às 8h01 da manhã. Boa tarde a todos, dei boa tarde agora para a comunidade surda, agora a Gisele Fontes, que está transmitindo a nossa sessão para a comunidade surda, então eu dei boa tarde em sinal de Libra. Eu e Sérgio Majeski chegamos mais cedo aqui, como sempre, eu sempre sou o primeiro, ele é o segundo, e estava discutindo ali a questão de corrupção no país, corrupção de quantos e quantos anos, esse mal que assola especialmente o meio de alguns políticos, e discutimos muito. E ele estava aconselhando o livro do início da corrupção, como é que ela faz, como é que ela fez, e eu estava mostrando para ele que eu estou lendo mais uma vez. Dá, por favor, dá um take aqui, por gentileza. Assim está melhor? Isso aí. Naturalmente, é um livro pequenininho, mas importante, Santos Citizu. Deputado Hércules, sem interromper e sem consumir o tempo de Vossa Excelência, quero registrar a presença da ex-deputada Fátima Couze, que está conosco aqui no plenário. Registrar a presença de Vossa Excelência. Muito obrigado. Bem, deputado Fátima, Hércules. Um abraço nosso. Então, estava recomendando também este livro de Santos Suzu, A Arte da Guerra, os 13 capítulos, e que aqui, logo na capa do livro aqui, derrotar o inimigo em 100 batalhas não é excelência suprema. A excelência suprema consiste em vencer o inimigo sem ser preciso lutar. É um livro que eu naturalmente recomendo a todos, é bom reler, porque é importante a gente sempre combater a corrupção e que, infelizmente, assola o nosso país. Discutimos também essa questão de as jogadas políticas, os processos, e que, infelizmente, envergonha muito aos políticos. Mas eu vim falar hoje aqui sobre, agora, olhando para o meu conterrâneo, meu amigo Madureira. Lembrando Madureira de Cachoeiro, hoje é dia de Santa Luzia, e nosso conterrâneo Roberto Carlos, ele, quando nasceu o filho dele, Secundinho, ele nasceu com catarata congênita, e Roberto Carlos fez uma promessa que, se o Secundinho ficasse bom, que ele jamais faria um show dia 13 de dezembro por preço nenhum. E ele cumpriu isso.
O menino foi operado, ficou enxergando muito tempo, depois voltou a ficar cego, morreu recentemente. Mas eu quero lembrar a importância desse ato de Roberto Carlos de fazer essa promessa e ter cumprido até hoje. E como Madureira, e nós fomos contemporâneos dele em Cachoeiro, eu lembrei desse fato agora. Então, na verdade, nós estamos agora a 15 horas e 10 minutos, a pauta foi trancada, porque tem um veto que não foi apreciado, e mais uma vez, aqui que é o lugar do povo falar, do povo ouvir a gente falar, infelizmente, nós vamos ficar quase calados, porque, infelizmente, o veto trancou a pauta e não vamos apreciar os outros projetos. É lamentável. Eu já registrei mais cedo, pedi um minuto de silêncio, sobre o falecimento de Dona Dalva, lá do Hospital Pedro Fonte. Dona Dalva foi uma grande amiga, uma pessoa simples, da família lá do Hospital Dr. Pedro Fontes. Morreu essa madrugada dentro de casa e eu abraço aqui os filhos Robin e Daniel, que ainda moram lá. E eu também fui vizinho de Dona Dalva lá, que eu cheguei a morar dentro do Hospital Dr. Pedro Fontes. Lamentavelmente, daqui a pouquinho a sessão vai acabar. Com a palavra agora o delegado Danilo Baense. E eu queria perguntar aos colegas, até por uma solicitação do deputado Freitas, que é o nosso presidente da Comissão de Finanças, do líder do governo, se os deputados que estão inscritos na fase dos oradores, se eles poderiam abrir mão de não se manifestar hoje para que nós pudéssemos colocar na pauta o orçamento na Comissão de Finanças, para depois ele ir para o plenário. O deputado Freitas quer colocar, ia fazer depois do expediente, a reunião da Comissão de Finanças. Se nós abríssemos mão de falar, ele já colocaria o plenário e convocaria os membros da comissão e votaria na Comissão de Finanças. Deputado Marcelo. Pois não. Desculpa, eu não entendi. Abrir mão... De se manifestar. Abrir mão de quê? Nós estamos no meio de uma sessão, a pauta está trancada. Eu não estou entendendo. Não, é relatório da comissão, porque só, a comissão só pode funcionar, as comissões... quando o plenário estiver paralisado. Ele funcionando, ela não pode fazer em paralelo uma reunião. Mas por que a Comissão de Finanças não fez isso antes? Por que a Comissão de Finanças precisa fazer isso no horário da sessão? Não precisa. É porque como já acabou o expediente por conta do prazo... Ainda assim. Esse é o horário da sessão. Imagina que a sessão não tivesse acabado. É por isso que eu estou pedindo, se abre mão ou não. Não, eu não abro mão então, não. Então pronto. Eu não abro mão é não. É só não abrir. Aí o Danilo vai falar, o Freitas vai abrir mão, Vossa Excelência fala, os demais abrem mão? Muito obrigado. Continua com a mão fechada, Majestade. Com a palavra o delegado Danilo Baense. Boa tarde, senhores deputados e deputadas, senhores funcionários, senhores que nos assistem pela TV Assembleia. Senhor presidente, o Espírito Santo registrou até ontem, segundo informações da Secretaria de Estado de Segurança Pública e Defesa Social, 941 homicídios. Isso quer dizer que aconteceu um caso a cada 8 horas. Os dados estão hoje no jornal A Tribuna. Somente a Grande Vitória contabiliza 507 ocorrências. Essa quantidade corresponde a 53,87% de todos os assassinatos em nosso estado. A CESP informa que a maioria dos casos tem relação com o tráfico de entorpecentes, algo que já alertamos frequentemente no plenário dessa Casa de Leis. São muitas mortes, apesar de haver o discurso de que os crimes contra a vida estão em queda. Muitos dos bairros mais vulneráveis seguem apresentando velhos problemas que costumamos denunciar. Eles não têm saneamento básico, não têm iluminação, o mato é alto, não há praça, não há oportunidade de emprego e há condições precárias na educação e na cultura. E quando falamos na guerra do tráfico, vemos muitas mortes precoces em que crianças e adolescentes se tornam vítimas. De janeiro a outubro deste ano, segundo as informações mais atualizadas, verificamos 61 assassinatos de crianças e adolescentes. Um caso a cada 5 dias, lamentavelmente. As vítimas mais numerosas são justamente aquelas que são mais afoitas e cooptadas pelo tráfico, sem qualquer tipo de perspectiva.
Ao todo, morreram 22 pessoas com 17 anos, mais 17 pessoas com 16 anos e outros 12 garotos com idade de 15 anos. São justamente nessas faixas etárias em que há maior envolvimento com o crime e que o Estado precisa de ter ações mais enérgicas para evitar mortes tão precoces e de modo tão violento. Da mesma forma que falamos sobre o fim tão precoce das vidas, falamos sobre as situações de violência em que se encontram as meninas no Estado do Espírito Santo. De janeiro a agosto desse ano, o Estado já tinha visto 148 nascimentos de bebês. Essas crianças nasceram de mães de 10 a 14 anos, situação lamentável. Em 2021, doutor Ecos, foram 299 casos. E 2020, 308 casos, crianças de 10 a 14 anos dando à luz a outra criança. Todos esses casos, essas meninas foram vítimas de estupro. É mais de um parto por crianças a cada 48 horas e fica dentro de um cenário que se configura, obviamente, como falamos anteriormente, em estupro, já que todas as meninas são menores de 14 anos. Nós estamos nos aproximando das festas de fim de ano, época de pensar em novas resoluções, no que precisamos fazer para melhorarmos. Precisamos melhorar para ontem essas condições para as crianças capixabas. Essa tem de ser uma das proposições de todos os parlamentares e também do governo do Estado. Não dá mais para os ciclos de violência se repetirem no Estado do Espírito Santo. Voltamos mais uma vez, presidente, a cobrar aqui a conclusão do caso que envolve o desaparecimento e assassinato do perito Celso Marvila. Celso Marvila, no dia 3 de agosto, estava aí em Vila Velha, foi assassinado e teve seu corpo ocultado. Cobramos por diversas vezes aqui uma força-tarefa por parte do governo. Recebemos denúncias já no primeiro dia, no dia seguinte à morte de Marvila, denúncia dando conta de autoria do crime, mandante e motivação. E até hoje a família e os amigos não têm resposta. Temos recebido aqui visita de familiares cobrando intensamente e eu repasso essa cobrança ao governo do Estado, ao secretário de Segurança, ao delegado-geral da Polícia Civil e ao delegado-chefe da Divisão de Homicídios e Proteção a Pessoas. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra agora o deputado Freitas, que declina... Pela ordem, senhor presidente. Pois não. Eu aproveito esse momento, senhor presidente, para registrar aqui a presença do vereador Danielzinho, de Piúma. Seja muito bem-vindo a essa casa e parabenizo pelo belíssimo trabalho que Vossa Excelência vem fazendo no município de Piúma. Muito obrigado, senhor presidente. Feito o registro, cumprimentar o vereador em nome da mesa diretora. Deputado Freitas declina. Deputado Sérgio Magés, que é o próximo orador. Ele não abre, não. Está com a mão fechada. Meus cumprimentos ao deputado Marcelo Santos, que preside a sessão nesse momento, aos deputados que estão presentes no plenário, àqueles que nos assistem pela TV Assembleia e aos funcionários dessa casa, nossos cumprimentos também àqueles que nos visitam nas galerias no dia de hoje. Depois de 2 anos, o censo demográfico está sendo feito no Brasil. O censo, que deveria ser feito a cada 10 anos, não foi feito no ano de 2020, em função de uma série de problemas. Foi o ano da pandemia, mas houve problema também de orçamento e coisas desse tipo, acabou não sendo feito no ano passado e está sendo feito esse ano. O IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, é um dos institutos mais respeitados do mundo. Os números e as estatísticas e os estudos do IBGE são referência em qualquer lugar do mundo para obter informações a respeito do Brasil. E por que o censo demográfico é tão importante e é fundamental que ele seja feito?
Porque é a partir dos dados do censo que uma infinidade de políticas públicas são desenvolvidas, tanto em nível federal, quanto estadual, quanto municipal. Então, ao se averiguar, por exemplo, o nível de renda, o nível de desemprego, o tipo de moradia existente no Brasil, quantas pessoas trabalham, a idade da população, tudo isso é fundamental para direcionar as políticas públicas que são implementadas no Brasil e para fazer previsões daquilo que é necessário ser feito também. E está acontecendo, apesar do atraso já de 2 anos, uma vez que o censo demográfico deveria ter sido feito em 2020, está havendo um atraso muito grande, porque o censo deveria terminar agora, em dezembro. Só que o atraso em grande parte dos estados, mas sobretudo em alguns, é tão grande que vai precisar continuar sendo feita a pesquisa no ano de 2023. E os 3 estados mais atrasados na pesquisa são Amapá, Mato Grosso e Espírito Santo. São os 3 estados com maior índice de atraso no censo demográfico que está sendo realizado pelo IBGE. É claro que existe uma série de problemas, o pagamento feito aos recenseadores não é muito atrativo, tiveram que fazer processos seletivos mais de uma vez, mas um outro problema que tem ocorrido é o descaso de parte da população em responder os questionários. Um recenseador, quando ele vai na sua casa, é necessário então que alguém o atenda e responda as perguntas. Se não tem ninguém em casa, normalmente ele vai deixar um recado, ou na caixa de correio, ou com o porteiro do prédio, em algum lugar, para que você entre em contato com ele e marque um horário para ele ir na sua casa. Pode ser final de semana, pode ser à noite. Quer dizer, há uma flexibilidade imensa para que as pessoas respondam ao censo demográfico. E mesmo assim, muita gente não dá a mínima para isso. Então, assim, o que se espera minimamente de um cidadão é que ele contribua com algo que é fundamental para o país e que é fundamental para ele próprio. Como eu disse antes, as respostas e aquilo que o IBGE consegue detectar através dos censos realizados a cada 10 anos, direcionam as políticas públicas na educação, na saúde, moradia, assistência social, previdências e tudo mais. Então, assim, é fundamental que as pessoas se interessem em responder ao recenseador. Então, você que nos assiste nessa tarde de hoje, se o recenseador esteve na sua casa, deixou um recado, você ainda não entrou em contato, entre em contato com ele, marque um horário para que ele vá na sua casa, o horário que melhor lhe convém, e responda ao censo. É fundamental. Isso é importantíssimo para a nação brasileira, isso é importantíssimo para o futuro do Brasil, isso é importantíssimo para as políticas públicas que serão implementadas nos próximos 10 anos. Então, o censo demográfico ele não é mera curiosidade, ele não serve apenas para você saber quantas pessoas tem no Brasil, quantas mulheres, quantas crianças, quantos adolescentes, quantos idosos. É para direcionar as políticas públicas. Os dados do IBGE servem para isso. Eles direcionam as políticas públicas em vários fatores, são fundamentais. Então, mais uma vez, faço um apelo àqueles que nos assistem, que ainda não responderam ao censo demográfico de 2022, entre em contato com o recenseador, provavelmente ele já passou pela sua casa, provavelmente ele já deixou um recado, entre em contato, marque o melhor horário para você e responda. Isso é importante para todos nós. É importante para o Brasil, para o Espírito Santo, para o seu município e para todos nós. Muito obrigado, presidente. Nós que agradecemos o pronunciamento de Vossa Excelência, que naturalmente vai ecoar em todo o território nacional. Com a palavra, o deputado Dari Pagun. Presidente, só para... Houve acordo para que nós pudéssemos entrar na Comissão de Finanças? Se não houve, eu gostaria de pedir verificação de coro. Não, nós fizemos uma... Ok. Nós fizemos um acordo aqui... Porque depois do Bruno que abriu mão, seria eu, o capitão Assunção também topou. Ei. Renzo, não, não está aqui? Eu okay. Retiro o pedido. Então, nós, os deputados que aprovam, nós terminamos a sessão, permanecem como se encontram, os contrários se manifestam. Aprovado. Então, nesse momento... Presidente. Está, deputado, antes de ter a sessão, eu ouço o deputado Chumbinho. Aproveitar a oportunidade, presidente, cumprimentar a ex-deputada Fátima Couso, que está aqui presente.
mas gostaria de fazer um pedido de um minuto de silêncio em homenagem ao nosso querido amigo Padre Jonas Habib, fundador da comunidade Canção Nova. Nós sabemos que muitos capixabas frequentam a Canção Nova, sabe o trabalho de evangelização que o Padre Jonas realizou no nosso país, e tenho certeza, deputado Marcelo Santos, que nós vamos ter em breve mais um santo brasileiro que, com fé em Deus, vai ser o Santo Padre Jonas Habib, pelo trabalho de evangelização que ele realizou com a juventude brasileira e formando um grande quadro de artistas católicos. Nós temos aí Padre Fábio de Mello, Dunga, Adriana Arides, o governador hoje do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, passou também pela formação do Padre Jonas, e a Igreja Católica está de luto no nosso país, e eu venho aqui solicitar um minuto de silêncio e que possa ser uma homenagem da Assembleia Legislativa para o nosso querido, saudoso e amado Padre Jonas Habib. Muito obrigado. Regimental. Presidente, só reforçando o pedido do deputado Alexandre Chambinho, a Canção Nova se tornou uma referência na Igreja Católica, assim como o padre fundador, e como bem disse o deputado Chambinho, hoje a Igreja Católica está de luto, e grande parte dos católicos, principalmente os católicos praticantes, sabem bem da importância da Canção Nova e da importância do padre na história mais recente da Igreja. Muito obrigado. Ok, por solicitação do deputado Alexandre Chambinho, quero parabenizá-lo por fazer esse registro importante e, somando aqui a colaboração do deputado Sérgio Magés, façamos então um minuto de silêncio para logo após encerrarmos a sessão e convocar aqui a Comissão de Finanças para que ela possa fazer o relatório da Comissão de Finanças no plenário da comissão e logo após encaminhar para o plenário dessa casa. Façamos então um minuto de silêncio, para que todos se coloquem em posição de respeito. Muito obrigado. Nesse momento está encerrada a sessão.